No bairro Aldeota, área nobre de Fortaleza, o trânsito, que é muito complicado no final da tarde, com o apagão, ninguém conseguia nem sair do lugar. Os semáforos ficaram apagados e os principais cruzamentos se transformaram em um verdadeiro caos. Para trás está tudo total sem energia. Problema seríssimo para a batida, então. Todos os sinais desligados. Até, inclusive, gente minha está no Montese, também está desligado por lá também. Ainda na Aldeota, no cruzamento das avenidas Dom Luiz e Virgílio Távora, frentistas precisaram ajudar a organizar o trânsito, já que o apagão veio justamente no momento em que a Justiça determinou a suspensão dos serviços do Via Livre, que prestava serviço à autarquia de trânsito da capital. O DECON Ceará já cobrou explicações da CHESF e da COELSE. Elas terão prazo de 10 dias para prestar maiores esclarecimentos.